Bora lá então, Shinori, pegar nosso trampo hoje de caminhoneiro. Bora. Bom, pessoal, estamos de novo nesse servidor. Como eu disse no vídeo de Motovlog, já tá chamando os companheiros aí pra tá gravando, ó. Hoje tá eu e o João. Aqui tá minha XT, que eu gravei o vídeo. Mas hoje nós vamos com a minha saveirinha aqui, ó. Chave, né, moleque? Que você quer aí? Cara. Onde é que você quer entrar na minha saveira? Eu tenho que destravar Vai, mas nós ela. não vamos com ela. Tranque ela. Ai, ai, ai. Traí, truta. Você sabe lá onde que é a fazenda, Bora. né? Vai pegar na moto aí? Vai não, né? Vai não, pode ir. Lá nesse trem. Então hoje vai eu e o Shinora Johnson aí, ó. Depois, né, lembrando que depois eu vou estar colocando esse servidor aí, a imagem, que eu não lembro o nome do servidor, muito grande, é YouTuber alguma coisa, né? Será que é esse daí? É YouTuber Game Locks? É mais ou menos isso aí. Mas aí eu vou estar colocando. Bom, o servidor tá ajeitadinho dos caras, velho. Tá da hora. Cadê o seu carinha? Quase foi com a cara lá na frente lá, velho. Então é Dando assim. essas freadas que não deve, ó. Eita caramba. Olha o tamanho desse carro. Filha da mãe. Vai Vai, tio. passar por cima. Filha da mãe, vai, tio. O carro sai da moita, tiozão. Oxi. Vamos, filha da puta. Pelo xingamento aí. Ah, é. Daqui é coisas Então, normais. aqui. É, mostrando dedo aí, ó. É coisas normais do trânsito, pessoal. Não liguem. Às vezes os motoristas estão meio revoltados. E nós vamos ver como se funciona certinho também o negócio do trabalho, né? De motorista. Vou entrar aqui. Opa! Quase, hein? Saveirinha rebaixada, filho. Não tem a suspensão certa. Não fez a curva. Ó, é turbinada. Ó o ronco da bicha. Vamos, tio. O cargo sai da moita aí, parceiro. Oxi. Shinora já mostra logo o dedo pros caras. Depois já arruma briga já. É, aí já arruma briga no trânsito, ferrou. Aqui não dá pra ultrapassar não. Se eu tivesse de meiota, nós já fazia aquele corredor monstro. Ô, Saveirinho tá ajeitado, hein, cara. Olha, até os ponteirinhos funcionam, velho. Ô, oh, ho, ho. Vamos lá, tiozão. Aí, pra Vontade de descer do carro e meter o chute, ó. você. Ixi, olha o lugar, velho. O cara podia ter falado que nós ia pegar o cavalinho aqui no sítio, né? Nós vinha de moto. Olha, velho. Filha É, da agora mãe. vai agarrar aí, hein, velho. Devagarzinho, velho. Nossa. Olha. Caramba. Ele falou que era no sítio, mas eu não sabia que a estrada tava assim, não. A estradinha tá bem. Ah, os caras atualizou o servidor. Tem combustível. Acabou de ponhar. Por isso que caiu aquela hora. Ah, tá. E aqui? Aí, ó, tá dando esse galpão aí, caminhão. Ah, vamos ver se essa porteira abre aí. Eu vou deixar a saveira aí dentro aí, ó. Essa porteira do seu lado. Se ela não abrir, não é caça outro lugar. Não, né? Abriu, pode vir. Abriu? Abriu. É que eu tô meio lagado mesmo. Ah. Calma aí. Empurra ela pra lá pra ver. Eita. Não, pra mim não abriu, mas eu vou meter o saveiro aí. Um arranhãozinho. Eita.
desligar. Carga ele aí. Beleza. Bom, nós vai ali pegar o caminhão. Nossa, Rano, o assaveiro, velho. Putz. Mas aqui depois nós leva ali. Nós vamos pegar o caminhão ali, pessoal. É, pegar os papel certinho, os documentos, e nós já volta já. Ainda bem que o cara já deixou os caminhãozinhos no jeito, hein. Ah, devassa, velho. Você vai em qual? Na frente aqui. O documento ele falou que tá no porta-luva, então. Tá no porta-luva? Beleza. Então vamos lá, vamos pegar a carga. Seu combustível tá marcando? Não. Não, né? Mostrou tá o dedo pro seu. Oi? Pra abastecer lá onde eles carregam tem um posto, né? Aham. Uhum. É, dá pra nós ir lá, pegar a carga. Obrigado aí, tiozão. É, pegar a carga e... Na hora que a gente for sair, não sei qual que é o destino. Se for muito longe, nós abastece. Entra aqui. Nossa, esse caminhãozinho não anda, hein? Dura que tem que ser esse caminhão. É. Pois é, né? Vambora, muriçoca, velho. Chega o couro. Olha o... O João já na quebrada de asa lá na frente. Não, mas foi sem querer mesmo, é que eu tô olhando o celular aqui. Não se deve fazer isso, é coisa de irresponsável. É, dirigindo o celular. Tá buzinando? Não. Tô ouvindo buzina. Ah, buzinei parou. Agora. Agora parou. Ah, deve ter travado a buzina. É. Eu vou atrás desse carro aqui mesmo, que eu sei que eu não tenho força pra ultrapassar. Nossa, vai ter que virar aquele outro grandão aqui, lá. Não era de boa, mas esses daqui... É. Nossa, colei atrás, hein. Engraçado, na hora que nós tava com a saveirinha, os caras vinham de carro e entravam na frente. Por que não entra agora que nós tá de caminhão? É, quem sabe que dá pra passar por cima, é, né? Tá levando tudo, né? Ah, os retrovisorzinhos quase funciona, quase... Opa, quase entrei na contramão olhando em retrovisor. Entrar, chegamos na cidadezinha. Olha, olha a touro aí. Touro aí. Estranho, velho, esse carro abandonado aí. É, tio. Olha. Caramba, velho, tá tendo evento aqui na cidade, só carrão. Né? Daqui a pouco aparece um louco aí, um player louco e mete tiro em todo mundo. É. Mas nós não estamos atrapalhando a vida de ninguém, né? Não. Aí os caras vêm e furam o pneu do caminhão pra fazer maldade. Aí na hora que você xinga a mãe, você é ruim. É você que é o errado, né? É. Então, ó, vai... Vamos carregar. Aí você vê pra onde que é o seu destino. Vou entrar no posto aqui, ó. Deixa eu ver se meu caminhão precisa limpar. Tá limpo já. Beleza, Shinora. Você vai abastecer no próximo? Aham. Esse aqui não tem como abastecer, não. Esse daqui? Tem carro é ali. É isso, nenhum posto. Você pode limpar, lavar os carros. Não tem nenhum. Ah, eu vou ter... Você tá na onde? Sua carga vai pra onde? A minha vai lá embaixo. É, a minha também, 6 km daqui. É, a minha também, 6,25. É isso aí mesmo. Essa fera aí, da bicho. Seta. Próximo posto ali vai ser num cruzamento aí na Spara.
Beleza. Então não pode crashar igual aquele dia, né? É, senão já desanima já, né? Nossa, mó trampo, velho. E depois tem que ir lá buscar o saveiro lá no sítio, lá, Shinora. É. Calado não dá, né? Nós leva o caminhão, Vai, fiz uma descarrega, corna. volta com ele. O que aconteceu aí? Me fechou aí. Ele foi, jogou, entrando ali. Queria nem saber, não. Filha da mãe. É. Tem que tomar cuidado aí, porque senão o dinheiro que nós ganhamos vai ter que dar pro dono do caminhão aí que nós alugou. É. A bandeira do Brasil, velho. Aí, então vai ter um posto aqui, ó. Que eu acho que nele. Vamos ver se vai dar. Nós não vai ter acesso a ele ainda não, Shinora. Porque senão nós teria que voltar pra trás. Tem outro na frente, não tem? Tem, mas é quase chegando lá. Eu tô com metade do tanque, praticamente. Eu tô Pouquinho com menos. menos da metade. O que você quer? Né? Para aqui, vai ali. Ah, vira à esquerda aí, vambora. Viramos tudo errado, mas vamos lá. Desligar aqui o caminhão. Vamos abastecer. Estou dando certo dos dois lados. Encher o tanque aqui do bicho. Beleza. Ligar ele. Já abasteceu o seu? Como é que é o esquema aí pra você Só ir? você Ah. apertar E para desligar e depois espaço. Esse tiozinho do carro Pegar passa. logo. Nossa, que lerdeza. Pegar um galão aqui. Você pegou um galão aí? Peguei. Beleza. Agora não tem problema ficar sem, não. Ah, é. Caminhãozinho do Shinora aí. Ah, mas agora não é, vai de boa. Vai e volta tranquilo. Vai. Pelo menos assim eu espero, É, se nós não bater, não fazer uma cagada. né? Eita! Nem aguento, sem dar certo, sem nada, né? É. Não, tá bom, pelo menos ele saiu da frente, dá pra gente dar uma Acelerar, velocidade a agora tem um mais. trator. 3 km só, ultrapassagem no trator. Joga setinho e vai. Opa! Eita, levou a placa. Ah, tá chegando, ó. 3 km, pouquinho. Pertinho. Deixa eu olhar no meu retrovisor pra ver se eu vejo você. O retrovisor nem funciona do negócio. Nossa, tá vendo um trator lá na frente. E ultrapassar essa Hummer. Agora eu Tem mais freio um vinho. até ganhar velocidade. E agora? Essa fera aí. Bateu? Bateu. Eu ouvi o barulhinho. Só vai. Bote. Tá, poxa. Só uma sirene aqui nesse Os caras caminhão. parece estar tá moscando, dormindo. Ô tiozão, calma aí. Vou ter que subir aqui, hein? Nossa! Shinora já cortou na frente do cara já.
Minha seta tá funcionando, você? Tem uns player online já, hein? YouTuber Games, Game Locks, o nome do negócio. É. Servidor. Da horinha, né? Como se fala? Ixi, o trato aí. Ah, na subida ainda. Agora cagou. Que lugar da hora, velho. Tô mais lerdo que... Aham. Caramba, meu caminhão tá parando, velho. Ixi, parece que tá um matando o outro. Também. Ah, mano, tá foda ultrapassar aqui, velho. Ah, não, aqui não vai dar pra fazer ultrapassagem, não. Ah, deu. Não vai dar o quê, gente? Não vem, não, tem carro. E eu fui. Eu já é fui na... Miserável. Já fui na cola sua. Pai, não, vai entregar no mesmo lugar da hora, hein? Uhum. Da próxima vez, né, vai transportar uma carga ilegal. Não tem polícia mesmo no servidor pra dar merda. É, bora, né? Eu tô levando minhas peças da Kabum. Só tem vez monstro. Caramba, bicho, me perdi na curva ali. Nossa, velho, dá pra ver o pontinho todinho daqui, ó. É mesmo. É, já estamos chegando, hein. Vai, miséria. Entra mesmo na frente, trouxa. Sai, fi. É, tem que arrastar aí. Nossa. Os caras nem põem. Calma aí, espera eu sair primeiro, velho. Beleza, deixa eu caçar um lugar aqui pra mim estacionar o caminhão. Vai na casa do cara um caminhão da. De coisa e um de peça de computador. Meio estranho isso, hein. Diga que bateram atrás do meu caminhão, filha da mãe. Deixa eu descer aqui. Já descarregou? Já. Facinho? Só chegar lá? É, só chegar lá e apertar aí. É, vai chegar meio arranhado por causa desse portão aí, ó. Não, mas nem mexeu nada não na pintura. Aí, ó. Descida. Vamos lá. Levar o caminhão até com o alerta ligado. Oi? Vou até com o alerta ligado, tanta pressa. Só vai. Bora. Opa! O cara jogou na minha frente, velho. Que cara louco. Pô, morre, não sabe por quê, né? Vou deixar o meu aí na frente aí, ó. É, vamos deixar eles nos pegando. Caminhou limpinho agora, já era. Já passamos no posto ali, deu um corte no vídeo, mas passamos, deu uma limpada no caminhão, pá. Vê esse cabo teu. Cabo tá bom aí já. Pera aí, senão minha porta não vai abrir. Beleza. Bom, fizemos nosso primeiro trampo. Cadê o Cita aí?
China já se adquiriu a roupa, ó. Trocou de roupa ali dentro do caminhão, doido. É, ué. É, ué. Pegar o saveiro ali. Descer ali pegar o saveiro. Certo era você segurar essa porteira aberta aí. Aqui ó, passa aqui do lado, aqui ó. Aonde? Tem Ah, não muro. tem cerca aí Aqui ó. não? Não. Passa aí. Cadê não, onde? Tá caramba, essa virou rebaixada, velho. Não tem nenhum palanque de cerca aí não, né? Não. Beleza, entra aí. Vai sair assim de boa? Sai, sai sim. Então empurrar. Vambora. Bora. Eita caramba, chaveirinha aqui nessa rua de terra, vou falar a verdade. Dá até dó. Bom, o importante é Vambora. nós estando pegando o trampo, né? Depois dá pra nós fazer mais uns trampos desses. É, ué. Vou ver se eu compro minha motinha. Oi? Vou ver se eu compro minha motinha. Show de bola. Também tem essa, né? Ó, eu Que trampei um cava de pouco aqui. saveiro cava, né? Esses trampinhos de nada que nós fez aqui, já tô com 18 mil. Também. 14 eu tô. Aí dá pra comprar uma motinha mais ou menos já. Ou um carro, né? Puxa lá pro barraco agora. Saveirinho. É, compra um carrinho também. Uma moto é da hora que dá pra nós dar uns rolês, fazer umas trilhas. Também, né? É, A depende meiota. também da moto que você vai pegar, né? Se pegar uma Hornet, ferrou. É, aí é só pra meter o louco mesmo. Rolê de rodovia. Várias ultrapassagens em lugar proibido, hein? Sorte que não tenho nenhuma PM. Mostrando o dedo pros caras aí, velho. Ei, caramba. Encostar lá no barraco, deixar tudo certinho. Vamos, tio. Sinal de luz pra esse cara. Só vai. Saverin também tá no esqueminha. Tá, caramba, seu cara ia quase meter a cara lá no painel. Fica freando forte aí, velho. Aí quebra. Encostar. Minha meiota tá na sua casa lá, né? Tá. É, Essa velho. aí. Toda hora eu me perco nessa rua aqui, velho. É Que ali, ó. Eita, pega que trampo pra achar o lugar. Ô, depois trai minha moto lá, viu? Beleza. Deixa eu estacionar aqui. Passou a garagem assim que tá difícil também de entrar, hein, Ah, essa daqui é uma merda, cara. Vai fazer o quê? O dinheiro é curto, né? Atolou aí, sabia? velho? Não. Só vai. Deixa eu desligar aqui o carro. Travar ele. Beleza. Depois nós vamos então lá no. Ver se nós fazemos uma viagem, mais um trampo, alguma coisa. Beleza? Beleza, vou lá Qualquer então, coisa falou. eu ligo. Deixa eu ver se eu. Não, tá certinho. Aí depois eu ligo pra você lá então, beleza? Beleza, falou. Falou. E não esquece de trazer a moto, viu, doido? Beleza.